E aí, todos, bem? Meu nome é Alexandre, vocês estão no canal Controle e Confio, sejam todos bem-vindos. Esse vai ser um vídeo bem especial. Eu não preparei cenário, não fiz nada, mas ele é muito importante. Muito importante porque vou vender toda a minha coleção de Resident Evil. Então vocês estão vendo que tem Switch, o PlayStation 3, PlayStation 4, Xbox e Playstation 1. Essa parte do Playstation 1 aqui eu acho que é a que mais a galera vai assustar, porque tem itens bem legais aqui, GameCube, enfim. De LinQuest, estou vendendo minha coleção. E o que, que eu vou fazer? Para ficar pelo menos para guardar essa imagem que um dia todos esses itens estiveram comigo, eu vou mostrar para vocês um a um detalhe: se está faltando manual, se está completo, se a mídia está arranhada. Enfim, vou mostrar cada, cada joguinho que isso vai valer, tanto para o meu coração, para guardar essa imagem muito legal, quanto a questão também para a pessoa que for comprar, que eu vou divulgar esse vídeo para o pessoal, né? Eu estou precisando vender porque o canal está tendo certas evoluções, meu trabalho está acontecendo bastante coisa e eu, tô, infelizmente, estou precisando de dinheiro. Mas se eu pudesse, ficaria com tudo aqui. Então vamos lá. Eu acho que eu vou seguir a onda assim, pegar as gerações mais atuais e vou voltando no tempo, tá bom? Até a gente chegar no Play 1. Eu acho que é o cenário mais legal. Então vamos juntar aqui. Não vou fazer muita edição, não. Vai ser um vídeo bem puro, sabe? Então vamos, eu vou abrindo espaço para a gente ter as gerações. Então vem aqui, ó. O I. O cube, Aqui vai ter portáteis aqui. Quest eu vou deixar do lado de cá, junto com o PlayStation. Então a gente começa por PlayStation 4 e Xbox. Eu vou começar no PlayStation 4, tá bom? Então vamos lá. Então tá aqui. Ó. PlayStation 4, Resident Evil 7. Já zerei até esse jogo, que exatamente essa mídia foi zerada em live. Foi muito legal ter jogado esse jogo, eu joguei ele, não foi na versão VR, mas eu tinha VR na época, eu joguei um pouco VR, VR me deixa tonto, dependendo do jogo. Mas esse aqui a gente zerou foi muito legal, um jogo muito interessante. Então tá aqui ó, completinho, mídia original, sem muita frescura, é uma mídia tradicional né, do Playstation 4 né, não é uma edição especial. Mídia bem legal. Eu não tenho hábito de ficar limpando as mídias, não, porque é raro. Tem hora que você vai passar um paninho, alguma coisa que acaba arranhando a mídia, então eu deixo sempre ela no natural. E minhas mídias eu tenho sorte. Os lugares que eu moro geralmente não tem muita poeira. Aqui em casa, por exemplo, não tem muita poeira. Então, primeiro, eu vou mostrar aí Resident Evil 7. Segundo, Resident Evil 2, só que o Revelations, né? Revelations, eu não sei a pronúncia correta. Esse jogo eu joguei bem pouco dele, nunca zerei. Nunca zerei ele, não. Mas tá aqui, ó. Também com papelzinho, né? Tá com manual. Olha esse aqui. Esse aqui ainda tem manual, ó. Mesmo sendo um jogo de PlayStation 4, tá com manual. A mídia também tá bem legal. Tá bem legal. Tá aí. Versão PlayStation 4, ó. Ó, tá, tá traduzida a capinha, que legal. Então tá aí, ó. Resident Evil Revelations 2. Meu celular aqueceu, tive que cortar o vídeo e voltar. Vamos aí. Então agora a gente vai pro Xbox. O Xbox eu tenho quantas mídias? Tem seis mídias aqui, ó. De Resident Evil. Então vamos aí. Esse aqui eu acho que da, da nova geração foi o mais ficou famoso, né? O Resident Evil 2. Ficou muito bonito esse jogo. Infelizmente não tive tempo de jogar. Pelo menos no Xbox não. Mas sacou nenhum desses Xbox aqui eu tive tempo de jogar no console. Porque eu vendi meu Xbox. Xbox, PlayStation 4, Switch. Eu tô sem nenhum console da última geração. Eu só tô jogando no PC agora. O que é nova geração? E retro, eu ainda tô mantendo. Então tá aí, ó. Resident Evil 2. Bonitinho. Capa impecável. Como é nova geração, então é raro ver manual, alguma coisa, né? Só se o jogo é mais antigo. Mídia também impecável. Tá aqui, ó. Tá vendo? Tá, tá lindo, lindo, lindo. Praticamente foi jogado uma vez e nunca mais foi, foi usado. Tá aqui, ó. Resident Evil 3, que o pessoal reclamou muito, né? Tá aí também, bonitinho, ó. Lindo, tá em perfeito estado. Mesma coisa também. Só a mídia. Ele não vem manual. A mídia tá bem, tá bem, tá bem legal. Olha que legal. Resident Evil 3. Resident Evil 4. Ele também é um jogo que ficou muito bonito, né? Nessa nova geração. A mídia também tem tá impecável. Está aqui, ó, bonitinho. Em perfeito estado. A capa também tá zerinha. Ó. Muito legal. Resident Evil 4. A versão origens, né? Essa versão origens saiu por muitos consoles. Tem muito tempo que ela existe. Está sendo sempre lançada. Eu acho bem legal essa, esse relançamento dela. Também está em perfeito estado. Está aqui, ó. Versão Origins. Tá aí, Xbox. Resident Evil 5, que o pessoal sempre xinga, né? Resident Evil 5 e 6, né? Todos os dois, o pessoal, xingam bastante. No Xbox, essa versão 1 e Família Series é um jogo chatinho de achar. O 5 até que achar um, acha mais. Mas o 6, principalmente, que a gente vai ver, ele é mais chatinho de achar, viu? E não é tão baratinho. Tá aí, ó, Resident Evil 5. Resident Evil 6. Tá aqui também. Aí que legal. Também com a mídia bem legal. Tá aí, ó. Vamos ver se meu celular não vai esquentar de novo. Resident Evil 6. Então agora vamos no Playstation 3. O Playstation 3 foi um console que eu não joguei muito em sua geração. Playstation 3, Playstation 2. Gamecube também, eu fiquei um bom tempo. A maioria dos consoles eu conheci fora das suas épocas. Então, aí, PlayStation 3. Esse é o Resident Evil. O Rancun City, eu não vejo o pessoal conversando muito sobre esse jogo. Eu acho que ele não faz muito sucesso, não. Mas tá aí, ó. Manual, completinho, completo. Mídia em perfeito estado, né? Ainda é Blu-ray, então tá com a qualidade muito boa. É uma mídia geralmente muito legal, que não arranha fácil. Então tá aí o Resident Evil. A capa tá em ótimo estado. E o legal que também tem tá em português, ó. Bem legal tem tá em português. Então tá aí, ó. O Amado e Odiado Resident Evil 5. Essa é a versão Hits, né? Tá aí também com manual. Aqui completinho. É um jogo que, a ele não é tão caro. Tá aí, ó. PlayStation 3. Resident Evil 5. Bem legal. Essa é a versão Hits. E aí, como pintou chance, a versão Gold. Essa aqui é a versão completa, né? Bem legal. E ele é compatível com o Movie, né? Essa é uma versão compatível com o Movie. Então, Resident Evil 5 Gold Edition. Também com manual. Completinho. Mídia também super ok. Tá aqui, ó. Bem legal. E o Resident Evil 6. Tá aí também, ó. Resident Evil 6. Esse também já é uma versão mais... Tá vendo? Quando vai atualizando o jogo, né? Já é uma versão mais simples, ó. Esse já não tem um manual complexo. Tá aqui, ó. Mídia também em perfeito estado. E tá aí o jogo. Resident Evil 6. Então, acabamos o Playstation 3, PlayStation 3 agora. Vamos fazer agora... Vamos pegar o Cube aqui. Não o Wii, né? Agora vamos pegar o Wii aqui. É dessa época. Tá Wii e o aqui juntos, tá bom, gente? Ó, tá os dois aqui, ó. Vamos começar no Wii U, e depois a gente vai pro Nintendo Wii. Sai pra lá, Dreamcast. Você é depois. Tá o Nintendo Wii. U. Eu tenho o Revelation aqui, ó. Bonito. É um jogo que fez muito sucesso, né? Esse jogo surgiu primeiro no 3DS. A gente vai chegar lá versão 3DS. Mesma coisa, infelizmente também manual que é bom. Já é um jogo que na época já não tinha manual. A mídia está em ótimo estado, versão do Yu, tá aqui. Ó. Se eu não me engano, como tem muito tempo que eu não jogo esse jogo no Yu, se eu não me engano isso aqui tem legenda em português, viu? Não, não tenho certeza disso, tá gente? Mas eu acho que tem legenda em português. Então tá aí, ó Resident Evil Revelations e Yu. Prora, agora vamos de Nintendo Wii. Nintendo Wii nem parece, né? Mas são cinco jogos da série Resident Evil. Tem relançamentos aqui, mas são cinco jogos. Poucas pessoas sabem disso. Então vamos aí. Então de cara a gente tem essa série arquivos, que foi os relançamentos no Wii. Esse aqui é o Resident Evil 1. É uma versão bem legal, muito bonita. Tá com manual. Mídia também em bom estado aqui, ó. Praticamente não tem marca pelo, pelo ser do Wii. O Wii é uma mídia que arranha muito fácil. As mídias do Wii sempre tão bem arranhadas. o oh, Resident Evil 4 Esse aqui eu zerei exatamente esse jogo aqui que foi zerado. Eu zerei a versão original. Cara, foi muito legal ter zerado esse jogo em live. É gostoso jogar no Wii. É um console que eu gosto bastante. Manual. Mídia. Tá aí a mídia também, ó. Tem alguma marquinha? Muito de leve. Muito de leve mesmo. Mas tá aí, ó. Resident Evil 4 gosto muito desse jogo gosto mesmo especialmente essa versão do Wii recomendo se tiver a chance de jogar joga que é divertido dá outro estilo ao jogo mais um da série arquivos tá vendo ó? esse é o Resident Evil zero tá aí também com manual completinho a mídia tá aqui ó também mesma coisa marquinha bem leve mídia do Wii zero é difícil de achar então uma muito leve eu tô sendo muito sincero, eu poderia falar que tá zero, mas eu prefiro falar a verdade, tem máquina, mas é muito leve mesmo. Tá aí, ó, Resident Evil Zero, Nintendo Wii. Um joguinho bem interessante para quem gosta de sensor de movimento, tá vendo? Ele é compatível até com aquela pistolinha do Wii, ó. Fica bem legal, fica bem interessante. É o Darkside Chronicles. Tá aí. Também com manual, mídia... Aí a mídia dele, ó. Bem legal o jogo. E agora o último, né, que é o Umbrella, Umbrella Chronicles. Tá aí também, me entendo aí. Também com manual. A mídia aqui, vamos ver o estado da mídia. Essa aqui eu não lembro como é que tá. Ah, também tá muito boa a qualidade. Muito legal. Então fechamos mais um console, Nintendo Wii. Agora vamos de um console que eu gosto muito, que é o Nintendo GameCube. Aqui no caso eu tenho dois jogos da franquia para Ele tem o Resident Evil Zero. Aqui é bem legal. E o Resident Evil Zero meu, além de ter as mídias, ele tá com um cartãozinho de memória. Esse cartão é da versão japonesa, não é dessa versão americana. Mas como eu tinha o cartão, eu quis colocar assim mesmo, ficou legal, né, só para completar. Então tá aí, o manual, as mídiasinhas bem bonitinhas também. Mesmo caso do i, são mídias que se você não tiver cuidado, elas arranham muito fácil. Ela tem leves marquinhas também, mas estão muito boas mesmo assim. As duas mídiazinhas, eu acho um charme essa mídia do é, do Cub, né? Pra mim, as mídias mais bonitas de console, GameCube e PSP. PSP, pra mim, é a mais bonita de todas. É a mídia mais linda que existe, é a do PSP. Aí, depois do Cub também, aí tem um monte de mídia legal, né? Mas a do PSP é linda. Então, um disquinho muito charmoso. Tá o disco 1 e disco 2. Cartãozinho de memória aí, ó. Tá aí, ó. Resident Evil 0. E agora, onde surgiu o Resident Evil 4, né? Essa aqui já é uma versão de, de venda, né? Foi depois que ele fez muito sucesso, saiu essa versão, ó. Olha que legal, jogo do ano. <laughs> Resident Evil 4. O meu tá sem manual. Disco 1 e disco 2, mesma coisa. Mídiazinha que tem que tomar o maior cuidado, de carinho, porque a mídiazinha é uma bem chatinha de cuidar. Eu acho ela muito. A partir de agora para baixo, são mídias bem chatas de cuidar, né? Tem que ter maior cuidado. E se acha elas em perfeito estado, são raras de ver. Então tá aí: Resident Evil 4. Bem legal. Agora a gente vai de Nintendo Switch. Eu falei que a gente ia começar dos, dos consoles mais atuais, para depois ir pros retrôs, né? Eu esqueci do Nintendo Switch. Aqui o Resident Evil, uma, uma coleção que vem os dois Resident Evil Revelation, né, o um e o dois. Só que essa mídia aqui, ela tá aberta. Então nesse cartucho aqui só tem um. Esse jogo vem com um e com dois. O dois já foi feito download. Então dentro do cartucho tem o Resident Evil Revelation 1, tá bom? Mas tá aí, ó. Tem até o papelzinho aqui tudo, só que o jogo não tá aqui mais. O jogo já foi utilizado. Então Resident Evil Revelation, a edição de colecionador. Edição de colecionador, não edição, uma coletânea né, que vem com os dois. E aqui é uma edição aquela Origins, Esse tá lacrado, tá vendo? Ele não foi aberto. É o Origins 1, é o 0 e o 1, né? Dentro dessa coleção do Nintendo Switch. Eu acho muito legal o Nintendo Switch por ser cartucho ainda. Então tá aí, ó. Os dois joguinhos do Switch que eu tenho da série Resident Evil. Tá aí. Agora a gente vai no Nintendo 3DS. O Nintendo 3DS eu tenho dois Resident Evil. O Mercenários, né? Versão 3D. Esse jogo eu não escuto ninguém falar desse jogo, ninguém. Mas o meu tá muito novinho, tá aqui, ó. Manual. O cartuchinho também é um charme, né? Do 3DS. É um console muito legal, Nintendo 3DS. Também em perfeito estado, tá vendo, Bem legal. Tem muito charme, eu acho muito legal os cartuchos do 3DS. E aqui, a série Revelation surgiu nesse jogo. E esse jogo tem uma, tem uma curiosidade. Existem algumas versões que tá vendo que aqui, ó, olha o nome escrito aqui em cima, ó. Revelations, né? Eu não sei a pronúncia, podem me zoar. E olha como é que tá escrito aqui, ó. Esse jogo aqui teve esse erro de grafia de escrita. Então, a, a todo mundo fala que essa versão com esse erro é um jogo raro, tá bom? Eu não sei até onde isso realmente é raro. Porque eu conheço amigos que têm essa versão, mas ele é considerado mais caro. Só por conta desse erro de grafia. Então tá aqui manual também, o cartuchinho e esse erro é somente na caixinha, né? Muito interessante, ó. Mostrar aí para vocês novamente, ó. É um erro na caixinha. Legal, né? Fica aí essa curiosidade. Então Resident Evil os dois do 3DS. Eu queria falar com vocês por que, que eu deixei o Dreamcast aqui por último, ó, por ser um dos últimos. Essa é a versão Code Verônica. é o Biohazard, é uma versão japonesa tá com os dois discos tá vendo o disco 1. Um, a mídia do DreamQuest tá aqui também ó é uma mídia também que dá ela dá umas marquinhas né já uma mídia chatinha de cuidar também com manual e um detalhe interessantíssimo essa mídia minha dois ela veio com dois discos 2. esse aqui tá bem arranhado tá bem arranhado mesmo essa aqui já tá mais normal ó. essa aqui já tá mais de boa só que esse disco aqui eu não vou contar como vendo ele vai de brinde tá bom esse Biohazard aqui, Code Verônica, ele vai de brinde. Por quê? É um jogo que eu nunca consegui testar. Eu, não, eu, meu, eu tenho o Dream Quest, tá até ali de lado, só que o meu já tá todo adaptado com o GDEMU. Então eu não consigo testar. E o meu também ele é americano, não é a versão japonesa. E aí eu nunca testei. Fica a dica aí então, esse vai de brinde. Agora os que mais, são mais importantes da coleção, que são os de PlayStation 1, né? São jogos incríveis e onde a série começou, né? Então aqui ó, Biohazard, o Gun Survivor, essa é uma versão japonesa, tá bom? Tá aqui bonito, mídia bem legal, veio lá do violeiro, obrigado, viole. mídia preta, olha que legal essa mídia. Mídia preta tem ótimo, ótimo estado, completinho com manual, em excelente estado, excelente estado. Resident Evil 1, o Direct Cut, e essa é uma versão que tem a demo do Resident Evil 2, olha que lindo. É um CD duplo, tá vendo? Aqui, ó. Vem o primeiro lado. Olha que legal. Manual. Disco 1. Um, mídia preta. Olha o carinho. Mídia preta. Olha que legal o detalhe. Tá em perfeito estado. Tá em perfeito estado. Tá muito legal essa mídia. Direct cut. Aí vem o lado 2. Ah, é. Desse lado 1 um aqui também tem outro manual. Não tem? Calma aí. Deixa Deixa eu mostrar aqui direitinho. Ah não, aqui é o manual, tá certo. Aí vem o lado 2. Que vem a demo. Olha aqui, demo do Resident Evil 2. E geralmente esses CDs que vêm com demo são mais chatinhos de achar. Também a mídia em um ótimo estado. Olha só, a mídia é toda preta. Linda demais. Olha que legal o detalhe do Resident Evil 2. Muito, muito legal mesmo esse jogo aqui, viu? E tá aí, ó. Resident Evil 1 edição com Resident Evil 2 demo. Agora o Resident Evil 2, né? Olha aqui que bonito. Resident Evil 2 também, mídia dupla. Vamos aí. Tá o manual. Olha que legal. Esse é o disco 1. Também, olha que legal essa capa aqui. O que que tá por, por baixo, ó. Propaganda do Breath of Fire 3. Mídia também em ótimo estado. E falar nisso, eu tenho que zerar esse RPG ainda. Eu ainda não joguei o Death Fire 3. O lado 2, né? Aqui, ó. Disco 2. Olha que lindo. Disco 2. Ao acabamento. Olha a mídia. Tudo original, gente. Olha que lindo. E tá aí, ó. Completaço. E o último, para a gente completar o Playstation 1 e toda a coleção, Resident Evil 3 Nemesis. E um detalhe importantíssimo, versão demo com Dino Crisis aí, ó. Dino Crisis aí, ó. Manualzinho também. A mídia, ó, disco 1. Ó, disco do Resident Evil 3, né? Mídia preta também. Ó que interessante essa capa. Essa capa que também, ela, ela é fininha, mas ela é uma capinha de disco duplo. Olha só, ela é fininha, né? Mas é disco duplo, aí você abre do lado de cá, ó. olha que interessante. Aí ela abre aqui, tá vendo? E aí vem a demo do Dino Crisis aqui, ó. versão demo disc, que também tá em ótimo estado. Olha aqui, que legal, né? E aí, fechamos a coleção. Eu vou deixar esse vídeo, eu vou fazer um anúncio na Shopee, tá bom, gente? É... Eu pesquisei os valores, fiz uma listinha, peguei os preços para baixo, Mercado Livre e Shopee, peguei os preços para baixo, sabe? Os Playstation 1 é muito difícil, porque são mídias difíceis de achar, somente essas que tem demo. E os meus, estão, vocês estão vendo, estão todos os jogos estão em ótimo estado, estão muito em bom estado mesmo. E eu fechei um pacote aqui, que a minha soma total. Deu exatamente 5.320, somando todos os jogos, tá bom? É claro que o que, evolui, o que fez o valor ficar alto foi os jogos de PlayStation 1, né? Os jogos de PlayStation 1 têm um valor alto, então tá 5.320. É, pela Shopee, eu não consigo abaixar o valor porque a gente tem que pagar a comissão na Shopee, não tem jeito, né? Mercado Livre, se eu fosse pular mais caro ainda, Mercado Livre arranca o figo de todo mundo, as pessoas geralmente não sabem, mas em torno de 20% a 25% do valor de uma venda é do Mercado Livre, então se eu pôs valor lá, eu tô lascado, e se for direto no Pix, para quem já conhece o canal e confia em mim, 5.100 a gente fecha em tudo, tá joia? Então fica aí, quem quiser tirar dúvida, vai estar tá aí na descrição tudo coisa referente ao canal, vai estar tá também acesso direto ao meu WhatsApp, quem quiser conversar comigo, enfim... Vou vender com um pesar muito grande, só que tem um motivo muito especial nisso. Esse dinheiro vai ser aplicado no canal. E por quê? Tá isso? O canal está virando meu trabalho hoje. Então eu estou precisando de um celular melhor e estou precisando de uma câmera melhor para o canal. Eu até já estou para conseguir essa câmera, mas eu tenho que pagar, né? Não tem jeito, a gente tem que pagar. Então eu tô precisando desses valores, senão eu não venderia isso aqui. Então eu espero que quem pegar aproveite bastante, cuide com muito carinho. Porque isso aqui foi anos e anos de investimento e tempo para chegar nessa coleção aqui. Eu sei que tem muito mais itens em Resident Evil para completar essa coleção, mas mesmo assim tem muito trabalho, muito carinho, e muito feira do rolo. Eu fui muito feira do rolo para conseguir tudo isso aqui. Então obrigado a todos, espero que vocês gostem do vídeo, é, comentem aí o que vocês estão achando e se souberem de alguém interessado me ajuda gente, por favor, é por uma boa causa. E agradecer muito a WZ, a WZ tem sido uma mãe aqui pro canal e um dos motivos dessa venda é isso, é para investir no meu trabalho hoje que é a WZ, junto com o canal, tá bom? Isso aqui é para gente. Valeu gente, obrigadão, espero que vocês gostem do vídeo. Fui, até.